tirar a moeda ali é o quê? Da vida é pra pedir dinheiro. É, fortuna, a vida é pra prosperidade. É, prosperidade, fartura. Mas ninguém pode mexer nessa moeda, né? Não. Aquela vermelha no caso ali, uma branca ou uma vermelha, né? Qual o significado? É prosperidade mesmo. Também, né? É. Mas aqui é candomblé ou é umbanda? Umbanda. Quer fazer alguma palestra aí? A gente poder entrar bem, tranquilo? Eu acho que dá pra ir tranquilo. Não, não, aqui aqui não tem nada não, né? Já, não, aqui ó, já pedi já. Chegou indo amarelo aqui. Amigos da Rota X, tudo bem com vocês? A equipe hoje está reduzida, a gente está em um local aqui muito sinistro. Esse local, para quem conhece a Rota X desde o início, é um local que deu muito o que falar, que é a Torre Fantasma, tá aqui na Dutra, galera. Tá? A equipe está reduzida, só está eu, o Marco e nosso convidado especial aqui, ó, o Leonardo. Está com a gente, vem aqui ajudar. Tá? E podem curtir, podem compartilhar, se inscrever, porque daqui para frente, cara, o clima é pesadíssimo. Por quê? Ali, já no comecinho da subida da escada aqui, já tem dois alguidar lá e tava muito pesado o local. Leonardo até percebeu, né, Leonardo? Pesado mesmo. Lugar pesadão. Comecei a me arrepiar já, mal-estar. E vocês, tá? Podem vir com a gente que o bicho vai pegar, tá ok? Alguma coisa a dizer aí, Marco? É, só que o ambiente tá bem sinistro e que, por fato, tá, a equipe tá bem reduzida, é, o desafio aumenta, né? Exatamente. Então a gente vai encarar o que vem pela frente aí de novo aqui na Torre Fantasma, pessoal. Ok, galera. Vem com a gente então. Vamos começar a investigação. Vamos lá. Fez um barulho muito estranho. Aqui, ó, te confesso, parecia até um ser elementar, né? Correndo assim, subiu na árvore, tipo, subindo na árvore. Ó, tudo arrepiado aqui. E, cara, foi no vermelho aqui na hora, aqui. Foi uma coisa aqui sinistra, hein? E a gente acabou de entrar, né? Então, isso é só o começo da investigação. Vamos lá. Cara, subiu no vermelho. Boa noite. Alguma presença nesse local? Apesar do que minha perna está arrepiada, tudo com todo.
só aqui já passou um terror incrível com esse local. Já vi muita coisa aqui. E estamos de volta aqui hoje. Vocês podem ver, tem muito marimbondo. Mas quando todo dia resolvesse atacar a gente, ia ser complicado, mas essa daqui. Tem um barulho aqui. Tem não. Aí tem um porão ali. Um porão. Mas só que o Hélio já foi atacado aí pro marimbondo. Foi? O Hélio foi atacado aí pro marimbondo. Foi. Dá licença. Boa noite. Aqui também tem festado mais modo, viu? E morcego também. Acho que foi em cima. Pessoal, tem muita fezes de morcego, então cuidado, tá? Parece que tem alguém andando lá em cima. Ah, lá em cima? É onde o aparelho cabeludo ele mais fica agitado. Fica. Essa torre aqui é muito antiga. Estamos ouvindo barulho em cima. Dá-me o meu filho.
Cara, não sei. Alguma presença gostaria de se mostrar aqui pra gente? Pra equipe Rota X? A cabeça que apareceu aqui pro nosso amigo Leonardo. Gostaria de aparecer outra vez aqui pra gente? Que apareceu aqui na janela? Se apresente! Estamos aqui com todo respeito. Viu aí, né? Foi, a outra passou lá lanterna assim. Tu lembra, tu viu o ingresso do o cara que mostrou o vídeo da gente, o que a gente não viu na Rota X? Uhum. Aquela cabeça que passou lá no casarão? Uhum. Foi igualzinho, cara. Igualzinho. Pra tu ver. Só que pálido assim. Pálido, né? É. Sim, sim. Lembro muito da casa de pedra. Caraca, mano, esquisitão. Tu vê, o lugar é pesado, cara. Tudo arrepiado aí. Aqui? Uhum. Caraca, sinistro. Tem alguém aí? Tá morto aí, ó. Veste de você. O espírito do senhor Barreiro está aqui? Do espanhol? Senhor Barreiro? Encontra-se aqui? Amigos, aqui a gente acabou de sair da base da torre, tá? A gente, quando estava lá dentro, a gente escutou alguns barulhos estranhos lá em cima. Uns batuques, tá? Um barulho lá. Então a gente vai decidir subir agora, tá? Pra ver o que que tem lá. É a parte mais sinistra. Tá muito barulho. Vem com a gente. E o Léo viu uma cabeça, não foi, Léo? Uma cabeça, um vasculhante. Parte do banheiro. Quer dizer, une aí.
o barulho que a gente ouviu lá em cima na torre. Muito barulho. Com a cabeça que tu viu observando a gente dentro, atrás do Vasco Grande, né? É, lá de fora, no caso. Atrás da casa, quase. Então, quer dizer... Próximo meio pálido, assim, esquisito. O que tu acha, Júlio? Com certeza, tem algo lá. Isso aí é certo. Da outras vezes, foi a mesma coisa. E lá em cima é onde o bicho pega, tá? Lá... Se você já assistiu o vídeo antigo, que o Marco vê a garotinha, conversa a garotinha, tem alguém prendendo ela lá em cima, lembra? Chegou a assistir esse vídeo? Tá? Depois o Marco vai deixar o link do vídeo, que tem uma garotinha lá que chegou a aparecer o plasma dela e tudo descendo a escada. Sinistro, galera. Tudo isso pra vocês. Pra vocês terem noção. Apaga a luz aí, Marco. Apaga a luz aí. Não dá pra enxergar nada aqui, nada. É tudo breu. Tá? Isso pra ver que a gente passa pra levar o melhor do sobrenatural pra vocês. Vamos lá, galera. Galera, já entramos aqui, ó. Aqui, o que a gente passa aqui? Dá licença aqui, Leonardo. Olha o que a gente passa pra... Ó. O único local pra entrar aqui na segunda parte, aqui da parte da torre, na parte do alto, só por esse buraquinho aqui, tá? Então, ou seja, nem todo mundo conseguiria entrar aqui, tá? Vamos lá. O que aconteceu agora, antes... Só que nós tinha parado de falar pra gente entrar aqui. Fala aí pra eles. Antes a gente passa aqui, uma voz de mulher. Aqui do lado de dentro. Uhum. A gente estava lá de fora, o Marco lá de dentro, eu e o Ed lá de fora, escutei a voz de mulher. Eu até perguntei se algum deles tinha falado alguma coisa, mas ele falou que não. Eu só escutei só uma corrida. Ele foi lá embaixo. É. Na hora que eu olhei, eu escutei a voz da mulher falando. Só não escutei o que ela falou, mas escutei falando. Aqui é muito macabro, galera. Vamos lá. Muito sinistro, muito sinistro. Teve toda a sua vida aqui nessa torre? Aproxime-se da gente! Não devemos fazer mal algum! Só queremos manter a comunicação e mostrar que vocês se encontram aqui na torre. Vou subir.
A impressão que dá, pessoal, é que tem uma pessoa que tá subindo a escada, mas a hora que ela tem ela volta. Ela vai e volta. Como se ela também tivesse com medo da equipe. Pode chegar perto de mim, pela parede. É o seu Barreiro que se encontra aqui? Que era o gerente da torre na época que funcionava o restaurante? Chega aqui perto da gente, seu Barreiro, para se comunicar. O senhor faleceu em que ano aqui? Essa mulher que está falando, ela trabalhava aqui na torre? Lembrando, pessoal, aí, Júnior, que a gente tá com a nítida impressão que alguém subiu atrás da gente. Vou lembrar agora. Tem um som de uma mulher se comunicando lá embaixo. Isso, galera, antes do Ecovox, não é isso? Sim, sim. Antes do Ecovox, galera, vocês estão aí assistindo, a gente tava subindo e toda hora tinha a sensação que tinha alguém subindo junto com a gente. Só que a gente parava, é como se o espírito se afastasse. E toda hora voz de mulher. Eu ouvi, o próprio Leonardo também ouviu, né, Leonardo? Eu ouvi. Se arrumou toda, né? Da hora que antes de a gente entrar na torre. É. E a gente tá no ponto mais alto da torre, pessoal. Exatamente. Padre Bento? Cara, eu vou falar uma coisa aqui em off, mas pode ser que, assim, eu não sei o que tem a ver. Mas alguma coisa aqui é que eu tivesse mandando, pedindo pra gente ir lá naquela igreja. Qual igreja? Tá fazendo um link, entendeu? Alguma energia aqui, aí no Ecovox, com a igreja São José da Boa Morte. Não entendi ainda. Sim, mas acho que tem a voz do Padre Bento falando, é o Padre Bento tá aqui. Será que a gente tem que voltar lá por algum motivo? Eu creio que sim. Pena que é longe, né? Vai faltar outro dia. Vamos descer devagar? Vamos ver se a gente encontra essa mulher aí, que tem uma mulher embaixo aí casa. Seguindo a equipe, entendeu? O que ela quer, não sei. Qual o nome do padre que se encontra aqui? A gente escutou falando padre. Oi?
Pode descer, Marco. Tudo aqui, Marco.